Fala galera, tudo bem? Gente, tô passando aqui bem rápido, tá? Só pra falar com vocês sobre o Hacker Aviator. Tá todo mundo vendo aí que ele tá viralizando na internet. Tem muita gente me perguntando sobre ele ultimamente e eu decidi gravar esse vídeo exatamente pra passar aqui algumas informações, pra dizer se ele funciona, se realmente vale, né, a pena adquirir e onde vocês podem adquirir. Porque essa, inclusive, é uma das perguntas que eu mais recebo, pessoal. Onde e como adquirir o Hacker Aviator de forma totalmente segura? E eu quero aproveitar esse vídeo também, viu, gente, pra deixar aqui um alerta muito importante sobre essa ferramenta. E eu vou deixar esse alerta exatamente para evitar que vocês percam o dinheiro de vocês. Então, se você é essa pessoa que tá aí super interessada em adquirir o Hacker Aviator e não quer se arrepender, então fica aqui comigo atenta a todas as informações que eu vou te repassar. Bom, gente, antes de falar sobre o Hacker Aviator, acho que é muito importante a gente entender o que é o Aviator, né? O Aviator é esse jogo do famoso aviãozinho que todo mundo conhece hoje em dia e que, diferente do que muitos pensam, ele não é um jogo de sorte, ele é um jogo que funciona com base em algoritmos, ele funciona com base em padrões. E o Hacker Aviator, ele é um aplicativo 100% automático que funciona 24 horas por dia e que ele é capaz exatamente de mapear esses padrões que ocorrem ali no Aviator. Lembrando que o Hacker Aviator, ele opera no Aviator da Estrela Bet, tá? Então você acessa a sua conta da Estrela Bet, conecta com o Hacker Aviator e sempre que você quiser fazer uma aposta, você abre o aplicativo do Hacker Aviator, clica lá no botãozinho e ele começa a processar, ele começa a analisar os padrões, tá? E sempre que ele identificar um padrão e souber exatamente a próxima vela que vai acontecer ali no Aviator, ele vai fazer tanto a entrada como a saída automaticamente. Então o Hacker Aviator, ele é um aplicativo que vai te permitir aí faturar, ganhar dinheiro no Aviator de forma totalmente automática. E lembrando, tá, que ele tem uma taxa de assertividade de 95%, que é algo maravilhoso, ok? Mas, gente, infelizmente, como tudo que é bom tem também seu lado negativo, né? Lembra que eu falei lá no começo do vídeo que queria deixar aqui um alerta muito importante para vocês? Pois bem, na verdade, isso foi o que mais me motivou a gravar esse vídeo. Eu estive pesquisando, estive estudando sobre esse aplicativo e eu vi relatos de pessoas que fizeram a compra e simplesmente se arrependeram. E se arrependeram porque, infelizmente, não receberam acesso ao aplicativo. Eu sei que vocês devem estar se perguntando aí por que que elas não receberam acesso, né? O que foi que aconteceu de fato com essas pessoas? Gente, o X da questão está exatamente no local onde essas pessoas tentaram adquirir o Hacker Aviator. Para quem não sabe, esse aplicativo é um aplicativo que só é disponibilizado exclusivamente pelo site oficial. E como ele tem feito muito sucesso ultimamente, infelizmente, pessoas aí que usam de má fé, pessoas mau caráter, né, acabam falsificando a página, clonando a página e tentando disponibilizar a venda desse aplicativo em outros sites. E foi exatamente o que aconteceu com essas pessoas. Essas pessoas, elas não se certificaram, foram até sites desconhecidos, fizeram todo o processo de compra por lá e acabou acontecendo o que aconteceu. Então, gente, por favor, viu? Muito cuidado com isso. Caso você esteja aí realmente decidido a adquirir esse aplicativo, antes de tudo, se certifique de que você está adquirindo pelo local correto. Que, inclusive, como muita gente me pediu, eu deixei aqui na descrição do vídeo o link do site oficial para ajudar vocês. E sem falar, gente, que adquirindo lá pelo site oficial, você tem direito a vários benefícios, tá certo? Depois que você finaliza ali o processo de compra, você recebe o acesso ao aplicativo de forma imediata pelo seu e-mail. Você vai receber também outras ferramentas, outras estratégias, vai receber um treinamento completo te ensinando ali a como agir, né, dentro do aplicativo. Vai receber também suporte individualizado pelo WhatsApp, tem direito à garantia. Então, sem dúvida alguma, adquirindo lá pelo site oficial, você tem total, certeza de que está adquirindo um produto de confiança, né, com total segurança e com muitos benefícios. Ah, gente, uma coisa que eu não posso deixar de frisar, tá? É que se você fizer a compra desse aplicativo, por favor, gente, não entre nesse aplicativo com a ilusão de que você vai ficar rico, tá? Porque você não vai ficar rico. Vi relatos aí de usuários que estão tendo excelentes faturamentos, que estão faturando aí cerca de R$ 100 por dia. Vi relatos de pessoas que faturam até bem mais, R$ 200, R$ 250, mas rico você não vai ficar. Porém, se você
você está assim em busca de algo que te permita ter uma fonte de renda extra, que te permita ter aí uma ajuda financeira, trabalhar pela internet, tendo uma certa liberdade financeira, sim, o Hacker Aviator, ele vai te ajudar com isso. Ele é uma excelente alternativa e ele realmente funciona, tá certo? E, pessoal, essas aqui eram basicamente as informações que eu tinha para repassar para vocês. Eu espero, de fato, ter ajudado. Mas caso vocês tenham qualquer outra dúvida sobre essa ferramenta, fica à vontade, deixa a dúvida aqui nos comentários que eu vou ficar muito feliz em ajudar cada um de vocês.